Deus, o Todo-Poderoso, que ama e protege a sua igreja. Ela é a menina dos seus olhos. A igreja não recua nas perseguições, luta revestida de autoridade e unção. Ela foi selada pelo Espírito Santo. A igreja está de pé, sua vitória é a fé. Da igreja, na oração e no partir do pão, servindo com amor na obra do Senhor, profetizando cura e avivamento, reunida dentro ou fora dos templos, acendendo a tocha do reino e da justiça na sociedade, nos poderes, declarando vida. A igreja, a igreja, nas mãos de Deus é uma tocha para incendiar os quatro cantos da nação. Com avivamento, poder e salvação, ninguém toca, ninguém para. A igreja não se cala, tem sua marca e missão, transformar e salvar pra Jesus a nação. E pelo Espírito Santo, a igreja é vitoriosa. 111 anos! De norte a sul, de leste a oeste, acende a tocha do Evangelho, fazendo discípulos cheios do Espírito Santo, profetizando as nações. De norte a sul, de leste a oeste, acende a tocha do Evangelho, fazendo discípulos cheios do Espírito Santo, profetizando as nações. A igreja é vitoriosa, a igreja nas mãos de Deus é uma tocha para incendiar os quatro cantos da nação. Com avivamento, poder e salvação, a igreja é vitoriosa, a igreja nas mãos de Deus é uma tocha para incendiar os quatro cantos da nação. Com avivamento, poder e salvação, ninguém toca, ninguém para. A igreja não se cala, tem sua marca e missão, transformar e salvar pra Jesus a nação. Ninguém toca, ninguém para. É vitoriosa em Jesus, a igreja.